A Júlia que já é uma amiga nossa aqui, tem uma história linda na música e no ministério. Então, ela vem contar pra gente um pouco sobre isso. Você que ainda não conhece, ela vai agora se apresentar. Júlia, seja muito bem-vinda, viu? Obrigada, gente. Bom dia. Bom dia vocês de casa. Eu que agradeço. A última vez que eu tive aqui foi tão bom, foi tão Lindo. Pra nós também. É, nós é... eu saí daqui com uma alegria muito grande no coração, viu? De eu verdade. Eu tô achando uma Jesus incidência você vir apresentar o seu CD hoje. Que é o CD Voz, Violão, Essência, que tem uma Margarida. margarida. eu tava a, conversando abre, com a Margarida. o. que Tá aqui, ó, abre, o CD. É, Vamos é virar certeza. aqui, ó. ó, a Margarida aqui, ó. E dentro do CD dentro da, da bolacha também tem o. Tem, olha lá, uma Margarida. Olha. Porque é. Deus resolveu colocar uma Margarida na mão das mulheres <laughs> agora. você está falando alguma coisa. coisa. É, com certeza. Eu queria lembrar que o projeto gráfico desse disco é da Elaine do Carmo e nós duas oramos muito antes de fazer essa produção gráfica. E literalmente nós também sonhamos com tudo, né? A minha avó materna chamava Margarida. E eu tenho uma sobrinha emprestada também, muito querida, que chama Margarida. E a Margarida, eu falei com ela na hora: falou, o disco tem que ter Margarida. <laughs> As fotos foram feitas no Labri Brasil, através da Kelly Vandenbrink. E também tem um buquêzinho de Margarida aí no, no cantinho. Aqui, ó. As cores preta, branca e vermelho também foi tudo muito bem pensado e a essência acho que fica por conta do da essência do que é amor né uhum. o que verdadeiramente é amar e, ficou e esse, por... esse cd são, são músicas suas né são é o um primeiro disco como autoral né uhum. eu gravei em 2005 um disco patrocinado pela natura que chamava brasiliano e ali tinham parcerias era arnaldo antunes tinha parcerias minhas com meu pai e aí quando foi o ano passado em setembro do ano passado o meu Amigo violonista João Luiz Nogueira que a gente trabalha junto com o Felipe Fantoni há 15 anos. A gente gravou esse disco ao vivo no Natrila Produções e com a primeira mostragem como autoral mesmo. Todas as músicas, letras, parceria minha e do João. Tem uma letra que foi uma experiência linda que eu tive em Frankfurt uhum. no momento de turnê, uhum. né? E essa música estava sem letra. A gente fazia ela voz e cavaquinho. E tinha na plateia o parceiro do Lenine, que é um músico brasileiro. Sim. E aí no final do show a gente ficou conversando, e ele falou: "Mas a letra não, não tem letra". Eu falei: "Ah, tem, mas deixa eu te contar uma história". E aí eu contei a minha experiência com o rei e ele me presenteou com uma letra linda que chama que Naquela Avenida a Tristeza não Pisa vou nem Por falar experiência, você passou por uma experiência muito forte recentemente, o Brasil inteiro, né, acompanhou, que foi a morte do seu pai, Marco Ribas, né? Que é cantor, compositor, ator é. e é muito conhecido no cenário é. nacional e internacional também. Como é que foi pra você esse, esse. Foi agora, esse ano, enquanto? Foi em abril. Abril. Foi dia 6 de abril. Foi uma experiência linda. Quando eu tive aqui, a gente orou pela saúde sim, dele, sim. né? E eu queria agradecer mesmo as orações, porque ele teve uma alma limpa, curado, que né? Mesmo. Ele. Eu falei que ele. Ele estava com câncer, mas o câncer não tinha ele, uhum. em momento uhum. algum, né? Foi um grande guerreiro, como sempre foi. E no dia 26 de, de, de fevereiro, às 12h35, nós tivemos uma experiência na sala da nossa casa, orando juntos, né? Continuamos com as orações às segundas-feiras da nossa casa. Então foi uma partida muito bonita, com a família, a mãe, o irmão, os sobrinhos, a filha, todo mundo junto, né? Minha mãe junto. E as últimas palavras dele para mim foi, ora... Né? Então, assim, eu, eu vi que nós podemos experimentar a plenitude do amor na nossa família. Foi um, um momento de três meses exaustivos, porque é muito cansativo. Claro. Eu e minha irmã, a gente tinha é, madrugadas viradas, né? Sim. E eu voltei a estudar, estou cursando serviço social. Então, auxiliar e conciliar as, essas atividades em casa, em família. Mas foi uma, um presente, eu digo. Né, até brincando, falou que ele não morreu, agora ele vive. É, <laughs> e a gente Amém. vê essa herança, até na, na sua veia artística, né, Gil? Sim. É, Para quem não te conhece, você é marcada por essa veia artística, Sim. por essa facilidade em cantar, mas não só cantar a música, mas interpretar uh -huh. a emoção por trás uh -huh. dela. Eu tô vendo alguns títulos aqui da sua, do, do <laughs> sua, das suas músicas, é bem artístico uma Vinheta. Naquela avenida, 18 horas, Bossa 23. Então, é, é, armadura, é isso? é ruach. É, ruach. Ruach. Ruach, fragilidade. É porque oh. não sabe ler francês. Né? Eu, eu, é francês, é eu eu me expor assim. Mas ruach é hebraico. <laughs> Rua, é Rua a é Kodesh, é. então é? Hebraico, é Kodesh. hebraico e francês ele também não sabe. Você acredita que na minha <laughs> aliança? Está escrito Ruá a Kodesh, que é, é só. Está escrito na aliança espírito, é, dele é, é, e é, não sabe. Sopro do espírito. A pronúncia na essa é, Uar. é Uar. Uar. Não, Ele Uar. tem um negócio Uar. escrito Uar. na Aliança Uar. e não sabe. Ah, tem uma parenta nossa que ela falou assim: mas que música da Rua é essa? Agora fala um pouquinho sobre essas letras. Você, essa veia artística, não sai de você. Isso faz parte de você. Então, você é um pouquinho é um legado, né? Eu falo que a arte, ela, é, ela não precisa de muita explicação. Ela é a própria expressão, né? E, e a gente vincula muito essa questão da essência. Com a essência de um criador perfeito, uhum. né? Que pensou em tudo. E eu pude experimentar nessas breves e rápidas viagens missionárias ou viagens a trabalho, é, de que na pobreza, na riqueza, as conjunturas não influenciam aquilo que habita dentro da pessoa. Uhum. A dizer, conjuntura de vida dela Deus é sempre maior do que qualquer muito coisa. Muito maior, dentro daquilo que a pessoa carrega. E eu tive o privilégio de crescer nesse ambiente extremamente musical, né? Desde de menina a gente tem esse ambiente. E as letras, elas são resultados exatamente dessa vivência é, particular, profissional. Eu falo que eu falei assim: "Deus, só me fez muito excêntrica". Né? Uhum. Raspei cabeça e foi tudo muito intenso. A leitura é tudo muito dinâmico na minha vida, mas hoje, ouvindo o disco, eu entendi. Porque essa é a essência que a Júlia, como artista, carrega. Mas aí é, eu queria perguntar exatamente isso. É, você é artista mesmo, de verdade, né? Você não é alguém que simplesmente que. É... Acordou e falou: ah, Eu sei cantar. E aí começa a cantar. Você é artista. A gente, eu lembro de você da outra vez que você teve aqui. Você faz caras e bocas no sentido de é, vivenciar e de, de viver aquilo que você está cantando. Aí eu perguntaria: esse disco aqui é um disco com letras que você escreveu, uhum. mas eu penso que não são músicas sacras. São músicas, não, não. São músicas que as pessoas vão ouvir. É, Uh, num teatro, vão ouvir num barzinho, vão Sim. ouvir em qualquer outro lugar, né, que podem ouvir até dentro da igreja. Mas é, você acredita que o artista, artista cristão como você, ele seria é a rede dele para ele pescar, e aí você consegue passar uma mensagem de salvação através é, uhum. da sua música? Porque muita gente pensa o seguinte, que o artista ele canta no mundo, mas quando se converte, ele tem que passar a cantar só música que tenha é, terminologias bíblicas, sacras etc. e etc. Entendi. Vamos, vamos por parte. É, antes de eu ter uma experiência pessoal com Jesus, de conhecê-lo como meu Senhor, Salvador, e hoje experimentando Deus como aba, na inteiridade do que ele é como Pai, é, eu sempre fui conhecido no meu artista como alguém que, que vive uma verdade daquilo que canta. Então eu era intérprete, não compunha ainda. Então, a, a arte, ela não perpassa por nós. Ela está em é, nós, sim. né? Então, quando você tem essa, esse ambiente que te ajuda a desenvolver a veia artística, aí é maravilhoso, né? Quando você fala do caras e bocas, da expressão, eu, eu não preciso me esforçar. Aquilo é parte é natural, de mim. Né? Né? É como um, um médico que, que é, é vocacional. Uhum. Tem gente que não gosta de falar sobre isso, mas é vocacional. É. Né? É algo muito específico, não tem nada mais ou menor do que as pessoas. A gente só tem um pouquinho mais de liberdade para lidar com as, com as coisas é, que nos tornam mais sensíveis. A percepção que a gente tem de mundo enquanto artista é diferente, sim. Uhum. Já desde petitinho, a gente ouve diferente, fica atento aos sons, em detalhes que talvez no nosso cotidiano a gente não perceba. Passa a ser percebido para a maioria. Com relação a, a, a ser algo sacro ou não. Eu não não tenho, Júlia, não tenho essa experiência de estar agora todo mundo. Agora eu tô fora do mundo. E agora eu sou, né? eu, eu estou eu só que vivendo uma particularidade em Cristo, uhum. né? Então, eu não diria que seja uma, uma, uma a rede. Eu diria que o meu testemunho diário na minha faculdade, com as experiências, com as pessoas, né, de parar para conversar com alguém, de, de, de pé no chão, né? É isso que, que torna as pessoas a verem algo, né? E, e, mas o disco, ele é a expressão, na verdade, tocável, palpável, para que a pessoa possa colocar em algum lugar ouvir, daquilo que realmente tem passado dentro de mim. Né? As letras, como o Maurício perguntou, elas foram escritas é, em momentos de, de, de experiências reais, de leitura, de leitura bíblica ou de leitura da sociedade, como é uma música que você vai ver que chama Chega de Blá Blá, que foi depois de um momento de aula de antropologia e teoria política, e de repente eu sumi na sala e fiquei ouvindo tudo assim, plá, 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 plá. Eu falei, como nós temos a tendência, a rapidez de mutar as pessoas? Né? Nós, te nós temos vivido hoje grandes conflitos sociais, conflitos religiosos, conflitos Sim. entre nós, e, e essas coisas têm nos distanciado. Então eu fiz uma música você acha ah, que essa vez Chega de Blá Blá. Os sofistas estão aí, etnias sociais, etnias culturais, o que importa ainda é fazer como ele falou, a mão a outra, né? Então, essas letras no serviço social a gente fala que o, pro, o valor de um produto no mundo capitalista começa no chão da fábrica. O valor do meu produto começa no chão do meu quarto, que é onde eu tive as experiências chorando pela pela doença do meu pai ou me alegrando por ter vivido alguma coisa com alguém. Ou me entristecendo porque eu vi que realmente nós ainda estamos alheios enquanto cristãos ao que acontece no mundo. Sim. Né? É a sua verdade entre as palavras, é, né, Julia? sim. Eu, eu sei que é, o que você está falando nunca é blá-blá, pelo contrário, <laughs> o que você está alimentando não, Eu estou aqui pensando mesmo. o seguinte, a gente não precisa nem é. te perguntar nada para ela, ela <laughs> se entrevistar. Mas eu queria eu falar com você, eu queria falar <laughs> pra você que não é blá-blá que você tá falando, pelo contrário, você está nos ensinando aqui muita coisa. Muito. Mas chega de blá-blá e vamos ouvir você cantar. Ai, vamos. <laughs> tá. É, é, bom, eu vou fazer uma música que é uma versão minha, uma leitura transliterada. E ela, eu ouvi essa canção em, em, em 2010 no Haiti. Sim. Logo em setembro eu fui com uma equipe de missionários para lá e as madrugadas a gente acordava com uma senhora cantando essa canção com os netinhos. E eu perguntei, mas o que é que eles estão cantando? Que lá é o Creol falado misturado um dialeto com o francês. Uhum. E eles falaram: assim, Ah, Júlia, ela tá cantando a Fidelidade de Deus. Aquilo me constrangeu de uma forma tremenda, porque eu falei, Deus, como assim? é estava do em assim? barraca, porque a casa tinha É, tudo divulgado. no chão. É. E que aí, que... É, é uma canção que, a, que a, ela é uma mistura de algo popular que eles têm, com uma, uma vertente com, do Vigionê de Mero, que é lá de, de, do Haiti. E então, eu fiz uma transliteração. O que, que é isso? Eu, eu compus e cantei aquilo que eu entendi.